A inseminação artificial é uma tecnologia responsável por um salto no melhoramento genético bovino no país. Imagina, não é mais preciso ter um touro na propriedade como era antigamente. Nós fomos conhecer mais sobre o assunto em três grandes empresas do setor. A aproximação do macho e da fêmea indica que é dia de reprodução. Mas no momento certo, são os funcionários que fazem a coleta. É assim que inicia um processo que foi responsável por transformar a pecuária brasileira, a inseminação artificial. Há registros na história que o primeiro procedimento aconteceu em 1700, mas foi só no último século que realmente ganhou espaço no campo, em bovinos de leite e corte. Não é só o feeling de você acasalar esse touro com essa vaca, mas isso, hoje você tem dados que comprovam a expectativa desse acasalamento. Então, muito antes de você optar, você consegue ter uma previsão do que aquele acasalamento vai trazer para a propriedade. O Brasil hoje é o principal país em sêmen de corte e somos já importantes no leite, usando ainda pouco. Uberaba, em Minas Gerais, é referência no Brasil em inseminação artificial. E nós viemos conhecer três centros para conhecer mais sobre esse trabalho. Nos últimos 4 anos, a venda de sêmen cresceu 67% no país, segundo a Associação Brasileira de Inseminação Artificial. O mercado crescente aposta em tecnologia em busca de mais eficiência reprodutiva, com um menor intervalo entre partos e ainda diminuindo os custos de produção. O melhoramento genético com a inseminação artificial, ele é um dos menores custos de produção, da produção como um todo, né? O custo fixo. É o menor insumo e é o único insumo, não chegando a 2%, mas e é o único insumo que permanece na propriedade. Só nesta empresa, em 2021, foram vendidas quase 9 milhões de doses de inseminação artificial. Só para se ter uma ideia, existe sêmen disponível para mais de 20 raças de corte e de leite no Brasil. Destas, menos de 10 são raças representativas. Nelore e Angus representam mais de 80% das vendas de sêmen de corte. E Holandês e Girolando representam o mesmo percentual de leite. Os animais, eles são manejados de forma que eles se comportem da forma mais natural possível, como se eles estivessem nas suas fazendas. Eles são alocados em piquetes a cada 1.000 metros quadrados, recebem dieta balanceada, revisada por nutricionista veterinário mensalmente, são acompanhados por equipe médica veterinária. Para conseguir os melhores resultados possíveis, vale tudo. É como se os touros ficassem em um hotel fazenda. Cada um tem o seu pasto privativo, com espaço coberto, comida nutritiva e balanceada e muitos mimos. Pelo fato da coleta exigir muito do aparelho locomotor dos touros, acontecem alguns desconfortos musculares ou articulares. A acupuntura é um dos tratamentos indicados para esse tipo de lesão. É importante ressaltar também que a gente usa fitoterápicos aqui para diminuir o estresse na nutrição desses animais. Dá para dizer que eles são mimados, então? São, eles são mimados. São pets gigantes. A vida só deixa de ser boa mesmo no processo da coleta. A fêmea até está por ali, circulando para ter a estimulação, mas quem vai coletar o sêmen é uma vagina artificial. Ela é um tubo rígido, com um tubo mais flexível internamente, onde a gente regula a temperatura com água morna, né, entre essas camadas. A temperatura ela tem que estar ideal, né, na temperatura da vaca que ele encontraria, a pressão dessa vagina, a gente controla com essa quantidade de água. Então, muito cuidado com a luz, com o calor, com a conservação, com a higienização do touro, pré a esse movimento para que o sêmen não tenha contaminação. O processo é feito de 2 a 5 vezes na semana, conforme a demanda e as horas seguidas são de grande importância. O sêmen é analisado em laboratório, depois resfriado e congelado gradualmente até atingir 196 graus negativos. Tudo isso para preservar as características do material. No movimento natural de escolha de qual sêmen que vai ser inseminado, você tem que tirar o caneco, né? Puxar o caneco para a boca do botijão ali e olhar. Essa oscilação de temperatura, se feita muitas vezes, ou com menos cuidado, tirando demais a caneca de dentro do botijão, isso pode inviabilizar a palheta, inviabilizar o sêmen, mas dentro do botijão,
desde que não falte nitrogênio, a 196 graus negativos é validade indeterminada. O sêmen, após a coleta, em média 48 horas, é liberado para distribuição. Uma curiosidade, a vida de um touro é de cerca de 4 anos. Neste período, a pasto, ele pode cobrir de 30 a 100 vacas e ter entre 120 e 400 filhos. Já no programa de inseminação artificial, o número de descendentes pode superar 100 mil. Isso porque cada touro pode produzir de 50 a 1000 doses de sêmen por coleta. A média de inseminação de uma reprodutora é de quase 3 doses para as vacas leiteiras e de cerca de 1,5 doses para o gado de corte. A cada ano existe um progresso genético muito grande. Então, mesmo buscando uma única característica, ele está se beneficiando de uma série de outras características. Outra contribuição do melhoramento genético é a transferência de embriões, que possibilita a determinação precoce da viabilidade e do sexo, e ainda permite aumentar a proporção do nascimento de animais do sexo desejado. Esta empresa encontrou no segmento um nicho de mercado. Tem uma equipe que vai a campo, faz todo o processo de aspiração folicular, aspira doadora, traz os oócitos dela para o laboratório. Esses oócitos, eles chegam no laboratório. No dia, 24 horas depois, a gente faz a fertilização. Então, assim, são 7 dias dentro do laboratório que esses oócitos ficam e todo dia são realizados os procedimentos. Os embriões, a gente consegue adiantar muito mais a genética deles. Eles podem ser aspirados de 20 a 28 dias. A gente faz a fertilização um dia após a aspiração folicular. E todo dia vai acontecendo um processo diferente que a gente vai realizando dentro do laboratório, onde vai acontecendo os desenvolvimentos, até chegar no embrião. Esse método aumenta a taxa de inseminação e facilita a padronização dos bezerros. Ou seja, ao produzir mais quilos de carne ou leite de qualidade superior, o pecuarista não tem a necessidade de aumentar o rebanho. Melhoramento genético é você produzir mais com menos, sem dúvida nenhuma. E sustentabilidade é isso. A tecnologia está presente das pequenas às grandes propriedades no país. É popular em mais de 80% dos municípios, além do mercado externo. Muito desse crescimento vem em função da iniciativa de muitas prefeituras, né, dentro do estado, que faz um trabalho de adquirir o sêmen através de licitação e faz a distribuição depois para os pequenos produtores. Então, isso tem feito bastante diferença no mercado.